Olha o segundo gol do Vitória aí, ó. Olha o segundo gol do Vitória aí, galera. Aí, ó. O zagueiro artilheiro veio lá de trás. Eu disse que tinha gol dele. Camutanga. Vitória 2-0. É pra golear. Assistência de Wellington Nem. Galera, se inscreve no canal e deixa o like. O zagueirão foi lá dentro. É mais um dele na Série B. Ricardo Rocha. Uma bela cabeçada. É aquilo que a gente vinha falando. Na bola parada tem que ser os zagueiros, porque são altos. Uma bela cabeçada. Isso aí, galera. Agora, segundo do Leão. O Wellington Nem foi perfeita, né? Essa jogada ensaiada, jogada trabalhada.